Olá, que Deus e os céus te guardem. Hoje eu vou aproveitar essa linda paisagem, essa obra feita pelas mãos do próprio Deus para fazer a oração e para te abençoar. E eu acredito que através desta oração, o Todo-Poderoso, ele vai ao teu encontro em nome do Senhor Jesus. Antes de eu orar, eu gostaria de pedir a você que deixasse o seu gostei, apertasse em gostei aí, porque sempre que você faz isso, você está avisando ao YouTube que aquilo que você está recebendo é uma coisa boa, é uma coisa que está te ajudando, é uma mensagem que está te ajudando. E não esqueça, se você ainda não se inscreveu, aperte aí embaixo em inscrever-se, para que tudo que eu colocar aqui no canal, você venha receber através do YouTube, pelo celular. Já somos uma grande família aqui no YouTube e todo dia nós nos encontramos aqui para orar. Permita-me eu ser profeta de Deus na sua vida. Deixa eu orar por você nesse momento. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, Deus Todo-Poderoso, nesse momento, meu Deus, eu entro na Tua presença para, meu Deus, abençoar a cada pessoa, meu Pai, que está me acompanhando aqui através deste canal no YouTube. Eu peço a Ti, meu Deus, que o Senhor venha colocar a Tua mão, que o Senhor venha colocar a Tua bênção. Pai, que aonde esta pessoa estiver agora, ela venha ser alcançada, meu Deus, pela Tua presença, que todas as amarras caiam por terra, meu Pai, todas as investidas do maligno batam em retirada, e que o Senhor, meu Deus, venha agir na vida desta pessoa. Eu quero declarar, meu Deus, que assim como esta oração chega, está chegando, meu Deus, o livramento, está chegando, meu Deus, a vitória, está chegando, meu Deus, a dupla honra, assim, meu Pai, como esta oração está chegando, eu quero declarar que portas, meu Pai, começam a se abrir na vida desta pessoa. Eu quero declarar, meu Deus, que boas notícias vão chegar, meu Pai, nos ouvidos desta pessoa. Esta semana será uma das melhores semanas desta pessoa, meu Pai. Em nome do Senhor Jesus, faz, meu Deus, um milagre. Faz, meu Deus, a vitória chegar e acontecer. Em nome do Senhor Jesus, ore assim comigo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós ao vosso reino e seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo o sempre. E você diz amém. Amém. Eu gostaria que você enviasse essa oração para alguém, para os seus familiares, para os seus amigos. Com certeza, eles serão muito, muito abençoados. E se você não me conhece, eu sou o Bispo Bruno Leonardo. Eu sirvo a Deus na Igreja Batista Avivamento Mundial. Se você tem Instagram e não me segue ainda, eu gostaria de ter você lá no meu Instagram. Me siga no Instagram, Bispo Bruno Leonardo. Você vai me encontrar nesse Instagram, Bispo Bruno Leonardo. Gostaria muito de ter você lá, porque toda semana eu faço a live das Divinas Revelações, aonde eu vou chamar você pelo seu nome e vou entregar tudo que Deus mandar. Que Jeová Rafa te abençoe e até a próxima.